Vamos fazer uns exercícios relacionados com pontos e representações gráficas de funções. Não escrevi o exercício aqui, mas o que nos pedem é que determinemos as coordenadas de cada um destes pontos. Vamos fazer isso. Primeiro temos o ponto A. O ponto A tem coordenadas. Escrevemos primeiro a coordenada x, que corresponde à distância para a esquerda ou para a direita a que o ponto se encontra do eixo dos y. Essa distância é 1 2 3 4, 5, 6 para a esquerda. Ou menos 6 em relação ao eixo dos y. Está na coordenada menos 6. Menos 6. É aqui. Depois a coordenada y. Que nos diz a altura a que o ponto se encontra em relação ao eixo dos x. É 4. Menos 6, 4. Passemos ao ponto b. b tem coordenadas. Começamos pela coordenada x. Descemos até aqui abaixo, é 7. E a coordenada y, a altura a que está, é 6. Muito bem. Passemos ao ponto c. No caso do ponto c, a coordenada de x é menos 8. 8 unidades à esquerda do eixo dos y. E a coordenada y é 2 unidades abaixo dos x. Portanto, a coordenada y é menos 2. Não acho que isto esteja a ser muito difícil. Parte D, ou coordenadas do ponto D. A coordenada y do ponto D é 4. Ah, Desculpem, a coordenada x é 4. A coordenada y, a distância na vertical em relação ao eixo dos x's, é menos 7. 4 menos 7. E por fim, o ponto E. Vou escolher uma cor gira para o E. Ponto E. A coordenada x é 5, está no eixo dos x's, em x é igual a 5. E a coordenada y não está nem acima nem abaixo do eixo dos x. Portanto, a coordenada y é zero. Podemos traçar uma reta aqui e, como vemos, mantém-se no zero. Pronto, já determinamos todas as coordenadas. Agora temos aqui o exercício 5. Vou puxar isto mais para o lado. O enunciado diz: determina se cada relação define uma função. Aqui o segredo está em termos a noção de que uma relação não define uma função se associar dois valores diferentes de y para um mesmo x. Vou dar-vos um exemplo. Se dissermos que f é igual a 5 se x é igual a 1 ou é igual a 6 se x é igual a 1, isto não faz qualquer sentido. Não faz sentido. Por que não faz sentido? Porque se o valor de entrada for 1, não sei qual será o valor de saída. Poderá ser um 5 ou um 6. Isto é uma função mal estruturada. Não é uma função. Assim, numa situação em que para o mesmo valor de entrada sejam definidos dois valores de saída, não estaremos perante uma função. Vejamos se isso acontece aqui. Na primeira linha, na linha A, se x for 1, y será 7. Se x for 2, y também é 7. Neste caso não há problema. Dois valores de x podem resultar no mesmo valor de y. Isto é o mesmo que dizer f de x é igual a 7, se x for igual a 1 ou 2, isto pode ser. Para dois valores diferentes de x, podemos ter o mesmo valor de saída. O que não pode acontecer é o mesmo valor de x produzir dois valores de saída diferentes. Porque quando isso acontece, não sabemos. Se quisermos determinar f de 1, não sabemos quanto é. F de 1 será 5 ou 6? Não sabemos. Aqui sabemos quanto é. É 7. E também sabemos quanto é f de 2, também é 7. Até aqui tudo bem. Então, quando o valor de entrada é 2, o valor de saída é 7. Quando o valor de entrada é 3, o valor de saída é 8. Quando o valor de entrada é 4, o valor de saída também é 8. Por exemplo, a definição de função poderá ser é 8 se x for igual a 3 ou 4. Depois o 5. A função é igual a 9 se x for igual a 5. Esta é a definição de função da linha A. É uma função perfeitamente aceitável. Para o domínio, 1, 2, 3, 4, 5. Poderemos determinar o valor da função para cada um dos pontos. A imagem é 7, 8 ou 9. Portanto, na linha A temos sem dúvida uma função. Passemos à linha B. Se x é 1, um, y é 1. Um. Mas depois dizem-nos que se x é 1, y é menos 1. Isto não faz qualquer sentido. Estão a fazer isto. Dão-nos uma relação em que nos dizem que y é igual a 1 se x for igual a 1 e também é igual a menos 1 se x for igual a 1. Se quisermos determinar f de 1, não sabemos qual é o valor. Será 1 ou menos 1? Não sei. Escolhemos este ou este. Isto não é uma função. Então, na linha B não temos uma função. Esta relação não é uma função. Muito bem. Vamos fazer mais dois. Exercício 6. Escreva a regra da função para este gráfico temos este gráfico em forma de V. Podemos escrever a regra de formas diferentes. Chamemos-lhe f de x. Podemos chamar-lhe g de x ou h de x, mas se ainda não tivermos usado f como notação, a tendência é para se usar a letra f. Vejamos: é uma reta quando x é maior do que zero e outra reta quando x é menor do que zero. É uma coisa quando x é maior ou igual do que zero e outra quando x é menor do que zero. Já vou juntar as duas daqui a pouco. Como R está aqui, quando x é 0, y é 0. Quando x é 2, y é 1. Um. Quando x é 4, y é 2. Parece que, independentemente do valor de x, y será sempre metade. Quando x é 6, y é 3. Então é igual a 1 meio de x. Quando x é maior ou igual do que 0. Quando x é menor do que 0, quando é menos 2, y é igual a 1. Um. Quando x é menos 4, y é 2. Aqui, aparentemente, é menos 1 um meio vezes x. Menos 1 um meio vezes menos 4 é 2. Portanto, é menos 1 um meio vezes x, quando x é menor do que zero. E esta é uma resposta perfeitamente aceitável. Mas, se quisermos simplificá-la um pouco, podemos definir esta função assim: f de x é igual a. Podemos definir esta função como: em vez de separarmos nos ramos maior ou igual e menor do que zero, pegamos no valor absoluto de x e multiplicamos-lo por um meio. É evidente que isto funciona para valores positivos, porque o valor absoluto de x é igual a x, mas no caso de valores negativos, o valor absoluto de x será igual a menos x. Por exemplo, o valor absoluto de menos 2 é 2, vezes 1 meio é 1. Ambas as definições de função são perfeitamente legítimas. Exercício 10. Usou teste da reta vertical, vou usar outra cor. o teste da reta vertical para determinar se cada um dos gráficos corresponde a uma função. O teste da reta vertical é apenas uma forma mais visual de fazer exatamente o mesmo que fizemos neste exercício. Uma relação só é uma função se para um dado valor de x tivermos apenas um valor de y. Teste da reta vertical. Significa que, ao traçar uma reta vertical, passando em qualquer ponto do gráfico desta função, só o poderei interceptar uma vez. A reta vertical diz-nos que, quando x é igual a 3, a função só pode produzir um valor. É para isso que a reta vertical serve. Quando x é igual a 0, a função só pode produzir um valor correspondente. Portanto, aqui temos uma função. Onde quer que tracemos uma reta vertical, só interceptamos a função uma vez. Neste caso é muito evidente. Se traçarmos uma reta vertical, interceptamos o gráfico duas vezes. Esta reta vertical que acabei de desenhar diz-nos isso. F de 2 pode ser este ponto, parece, não sei, talvez seja igual a 1,9. Ou quanto é isto, menos 1,9. Isto não é a representação gráfica de uma função. Não sabemos se f de 2 tem este valor ou este. Não sabemos se f de zero tem este valor ou este. Podemos fazer o mesmo em relação a todo o gráfico. Não sabemos se f5 é este valor ou este. Então isto não é uma função. Esta relação não é uma função. Não é uma função. A lógica é a mesma do exercício que fizemos há pouco, só que usamos a reta vertical. Ao traçarmos a reta vertical, interceptamos a relação ou o gráfico duas vezes, por isso não é uma função.